Alô? Alô, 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 cheguei. Cheguei. Boa noite, gente. Boa noite, Maíra. Boa noite, Fefi. Hoje nós vamos jogar a DLC do Elfo Kageka. Marcos, esse Duke Nukem tá diferente. Que Duke Nukem? Né, rapaz? Bem-vindo, Marcos. Como é que você tá? Vamos, né? Não, eu não estou feliz ainda de Dragon Age. Não estou feliz. Foi o quê? Semana passada, eu acho. Não, semana passada? Não, semana retrasada que eu zerei a campanha principal do Dragon Age. Vou botar aqui a música do jogo. Tô começando a limpar meu novo cartucho de Super Nintendo. Opa, que cartucho é esse, rapaz? Que você conseguiu? Castlevania Drácula X. Nossa. Nossa. Acho que uma amiga minha, ela falou que ela tinha esse jogo, só que era para PC. Sabe, esses CDs que você compra em banca que vinha 8 milhões de jogos. E você só tascava no PC, e PC de vó que botava uma rendinha em cima do monitor. A Laca zerou, a Laca zerou, nossa. Também a Laca é outro nível, né? A Laca é um nível bem high standards de jogos retrô. Mas, gente, como é que vocês estão? E hoje vamos fazer a DLC Mixed Feelings do Dragon Age. Você pensou que eu zerei? Zerei nada! Eu perdi um amigo! Ele é uma versão capa do Round of Blood do PC Engine. Ah! Entendi. Hoje nós vamos fazer a DLC final do jogo. E se você fizer a DLC, você realmente não pode mais continuar, porque ela é de fato high level e ela termina, conclui o jogo. Mas antes, deixa eu ver o que eu fiz com a Liliana, com o Cullen e com a Sombras de Subdeneryn. Peguei a influência e um esmaguinho ali. Ah, dá até pra continuar. Tá. Tem mais erva aqui. Tá bom. Então, pra quem acompanhou, né? A gente fez aqui esse jogo em 16 lives. 16 lives de 3 horas cada uma. E, rapaz, foi uma epopeia, né? Olha aí. Compareça ao Conselho dos Exaltados. Cuidado, começar o Conselho dos Exaltados bloqueará outras áreas e tramas e o tempo avançará para 9,944 da Era do Dragão. Esse tipo de ano que eles botam Dragon Age é muito bizarro. Parece que tá falando horas, sabe? São 9h44 da Era do Dragão. Ah, 2 anos depois da morte de Corifios. Não há como voltar depois disso. Então é 2 anos depois. Com Corifios morto e com a ameaça das fissuras do imaterial e dos demônios reduzida, Orlais e Ferelden começaram a questionar o futuro da Inquisição. A Divina Vitória prometeu proteger a Inquisição tanto quanto possível das questões políticas. Por fim, ela planeja convocar o Conselho dos Exaltados, com a oportunidade de determinar o papel e, possivelmente, o destino da Inquisição. Livro recomendado 20 ou mais. Ah, Edra, deixa eu mostrar aqui meus personagens. Eu estou lindo. Eu refiz aqui as roupinhas de todos os meus personagens e agora eu tô quase um Power Rangers. Deixa eu tá aqui. Olha aí.
O Jorge virou o Ranger Vermelho. Joguei pouco de Dragon. Cara, recomendo muito. Ó, a Cassandra tá Ranger Azul. Porque sim. A Sarah tá Ranger Rosa em homenagem à Kimberly do Power Rangers. E o Dorian tá Ranger Verde. Se eu pudesse botar um quinto integrante, seria Ranger Amarelo. E tá todo mundo level 20, todo mundo certinho. Hitomi! Como é que você tá, Hitomi? Boa noite. É, cara, recomendo muito. Você pode começar mesmo pelo Dragon Age Inquisition. Não, eu acho que, assim, ao meu ver, por enquanto, eu não joguei o 2. Esse aqui é o terceiro jogo. Mas Dragon Age Inquisition pra mim é o melhor. Foi o que eu mais gostei de jogar. Eu zerei recentemente o Origins, que é o primeiro jogo. E eu tô fazendo essa run de zerar tudo em sequência, porque todas as decisões que você faz em um jogo, elas são levadas pro próximo jogo. Então tem tudo. Tem todo esse lance, sabe? Se você jogar em ordem cronológica, você já vai ter todo um arcabouço de decisões que pro Inquisition muda muito o jogo. Mas você pode começar por aqui. Se você gostar de verdade do Dragon Age Inquisition, você pode voltar pro Origins e começar desde o zero. É, na época que ia pegar mesmo para jogar, lançou Metal Gear Solid Phantom Pain, e aí ficou impossível para mim. Um cara fã de Metal Gear como eu. Ah. É, eu não vou muito com a cara de Metal Gear. Eu sempre que eu tento jogar, eu fico, por que que esse jogo faz isso? Bem, vou começar aqui essa DLC, Trespasser. Então, simbora, gente. Ó, o Conselho dos Exaltados se reunirá no Palácio de Inverno, graças às negociações da Divina Vitória com os embaixadores no subúrbio de Halamshiral. Estamos prontos para partir quando lhe for conveniente. Então, top, vambora. Eu já tô sentindo saudade do jogo. Porque é a última DLC e, mas ao mesmo tempo, eu quero saber o que aconteceu com Solas. Porque o jogo, a campanha principal acaba, mas o Solas foge do nada. E é o meu elfo cagueca de estimação. E por que que você fez isso, Solas? E depois das lives da Hitomi, eu nunca mais consigo falar careca. Pra mim é cagueca. Olha que bonitão. Áudio tá bom, gente. Vídeo tá bom também. Deixa eu perguntar. Another parade, another bloody negotiation. Tá bom sim, beleza. Smiles, everyone. We must be careful how we present ourselves. Why did Divine Victoria call the Exalted Council? She's kept Orlais from bothering us for the last 2 years. At increasing political cost, yes. She has done all she can, but the Exalted Council has become necessary. Orlais would control us, and based on their many marriage proposals, they have specific plans for you. Curly. Our real concern is Ferelden. They would see us disbanded entirely. Cara, eu quero muito rejogar o Inquisition agora que eu joguei o Origin, só pra poder ver o Alistair Rei Ferelden. Essa é só que eu quero. Olá, vem. Inquisitor, it has been too long. I hope the years have been kind to you. How have you been, Mother Giselle? I spent last summer in Emprise du Lion, distributing food sent from Tiny, the yeah. Exalted Plains. The Dales are finally recovering.
Since Corypheus fell, I think you may have spent more time traveling than I have. It keeps me out of trouble, Your Worship. The Inquisition forces were of great help tending the sick. The Elysian soldiers at Suladin Keep, somewhat less so. Divine Victoria asked me to greet you on her behalf. She is currently attending to the Ferelden ambassador's concerns. Bem, você quer dizer? How do you think Divine Victoria has done these last 2 years? It is hardly for me to say, Inquisitor. With respect, that's never stopped you before, Mother Giselle. Yeah. Victoria controls the mages for now, but there has been much bloodshed, and the Chantry is far from stable. Many feared a mage, as divine, would tear the Chantry apart. I hope that Victoria proves them wrong. E trancou dos magos. Trancou os magos num porão. Todos os magos num porão, exatamente. You can probably just call her Vivienne in private conversation. You can, Inquisitor. I prefer to use her divine name. Our last divine once joked about why I insisted upon calling her Justinia. She called it my way of reassuring her that I had not completely forgotten who was in charge. I'll speak to Divine Victoria. I believe she would appreciate that, Your Worship. The Divine sees the good that you can do and have done. Duke Cyril will wish to greet you on behalf of Olé. I believe he is currently speaking with the Tevinter ambassador. Tevinter, eh? Many of your friends have returned as well. I hope you have a chance to speak with them before the Exalted Council begins. The Imperium sent an ambassador? Yes, Your Worship. Dorian Pavas has taken the chance to return from Tevinter. Porra, agora eu tô sem o Dorian também, caralho. Tevinter, a palavra proibida é. O Império que não deve ser nomeado. É, eu perdi todos os magos, é isso. É isso, eu perdi todos os meus magos. O Elfo Kageka foi embora. A Vivienne virou pastora evangélica e o Dorian voltou para Tevinter. Who has returned for the Exalted Council? Calma, respira. Eu tô sem mago. For one, I understand he spent much of the last few years in Kirkwall. Enjoy time with them while you can, Your Worship. I doubt you will have the chance once the Exalted Council is underway. Thank you, Mother Giselle. Your Worship, a final question, if I may. This Exalted Council, Ferelden would have the Inquisition disband. Olé sees its power as another feather in a Chevalier's helmet. What do you wish to do with the Inquisition? Eu gostaria de manter a Inquisição, né? Deve... Deve estar tendo muitas coisas ainda para fazer, não sei. The Inquisition still has work to do. We can't let someone's fear push us into disbanding. Then I wish you luck in the negotiations. Make her watch over you, Inquisitor. I will not keep you any longer. Querem acabar com meu clubinho? Eu amo o sotaque dos Orleisianos. É maravilhoso. Ok, converse com o embaixador Orlesiano. Converse com o embaixador Fereldano. Reencontre velhos amigos. Deixa eu falar com a galera. Oi, Varric. I'll
I'll be here if you need me. Ah, qual foi? Pensei que teria uma conversa da hora, como nos velhos tempos. Cole! Inquisitor, I see you have time for afternoon refreshments. Glimmering, glittering, perfect cut, mask, a maze of gemstones. She will think it pretty. Excuse me, I might, O Cole todo todo esquisitão. Colas. You're useful to have around, Cole. He wants stones the color of his eyes. Happy, bright, beaming, being seen, not seeing. And I needed the table. For breadcrumbs? Birds like breadcrumbs. O pássaro. Ó, o pombo de Orley. Inquisitor, how good to see you here. I came to sit and pen another song. Sweet songs, poignant pain plants joy that grows later. She can't see me. I help her help people. I gathered. Um lobisomem na parede lá atrás. Ah, é? Ah, é, mané? É exatamente o modelo do Origins. The fire of Zither must be fueled by wine, ideally shared with adoring fans. It's a mistake, but one you might enjoy. The famous Zither. I love all your songs, Zither. Although I've never heard you sing yourself. Well then, this could be a chance for both of us to make a little music. Olha esse bardo, mané. Nicely done, Cole. Ok. Que encontro foi esse, né, Cole? Doideira. A Sarah. Inquisitor Herald. Glad to be back for whatever it is this lot have shoved up their sleeves. Just right up in there. That's it? It's been some time. Well, we don't know what's what, so what's there to go on about? It's Inquisition business, innit? That's all we are. Maybe sort out how they want to mess with us. Then there'll be something to talk about. Caraca, ignorante a Sarah. Outro de ferro. Ele virou barista? Worship, I'm glad you're here. Listen, I need you to keep the chief distracted while we sneak this dragon skull through the room behind him. Isso promete. I'm looking forward to seeing where this goes. It's for his birthday. I'll see what I can do, Krem. Que fofo. Essa parte é ótima se você namorava o Solas. Todo mundo fica. E aí, já superou? Good to see you. Depois de 2 anos. Ué? Eu só tenho essa opção? Tá bom. Oh, I'm sorry, I can't do this. Sure you can. They must have that thing almost across the room by now, right? Ben Hasrath, remember? Surprise! Ah, tá. Happy birthday, chief. Oh, you guys. You got me. Que bonitinho. Fazer uma surpresa de aniversário pro Touro de Ferro. Quê? Eu só girei um fucking quadro. Ganhei mais 2 de força. Então tá bom. É você? Opa!
Well met, your worship. Tá bom. Ah, tem um armário aqui, tem depósitos. Bom. Entendi. Eu não enxergo. Tadinha, cara. A Fefe assistindo na pior qualidade possível pra conseguir acompanhar. Cassandra, amor da minha vida, oi. Oh. Is everything all right? Yes. Well, I wanted to speak with you, and now you're here. Vamos roupinha na caçada nessa parte. É, tá mó legal. This seems serious. It's not about me. It's about you. Maybe you should sit. Ela vai terminar comigo? Stand. Maybe I should sit. André até ajeitou a coluna pra falar com a Cassandra. I cannot have asked for more love or a better friend. But to take such a drastic step, despite all the consequences or how it would appear, I fear what it might do to us. Do you not feel the same? Maybe I should leave and come back. I think I missed the beginning. Oh, I'm talking about marriage. Marriage? Yes, marriage. You are here to propose, are you not? You're not here to propose. I am going to kill Varric. Why do I believe everything he says? Ah, obrigado, Varric. Ah, maravilhoso. Ela caiu feito um patinho. A pose do próprio play pra falar com a gata. É, pô, tem pra falar com a morena. Ah, mano, muito bom. Muito bom. Acho que devemos nos casar, é isso aí. Now that you've brought it up, maybe we should get married. Perhaps one day. It will be a truly romantic proposal. And I will act very surprised. What comes next will not be easy for either of us, but you do not have to fight for me. I am not going anywhere, not even if the Maker himself tries to stop me. Tem que aparecer com um cavalo branco, exatamente. Eu tenho que aparecer igual o Serginho Malandro no Lua de Cristal. Gente, obrigado, Varric. Obrigado. Me dá esse momento maravilhoso com a Cassandra, em que ela pensou. It is good to see you, my friend. Por que que ela tá me chamando de meu amigo? Eu não sou teu amigo. Meu amigo. Tem que ser amor da minha vida, meu chuchu, meu jabá com jirimum. Meu quindim, minha jujuba. Poxa, Cassandra, o que eu te fiz? Esses 2 anos maravilhosos que a gente esteve juntos e que eu não participei em nenhum momento. Petisco de luxo para cachorros. Tá bom. My friend? É? Do nada, Fefe. Ela me manda um my friend, cara. O que houve com... Pô, quando eu chegava nela, era só tipo. Não, é. Como é que era mesmo? É tão bom ter você por perto. Tererel. Ah! Oh. O Nog Dourado. Porra foi essa?
Que caralhos é, velho? Nossa, essa... Isso parece que tá outro jogo, velho. Sei lá. Puta aqui. Ah, que fofo, Cullen. Neném caçorro. You're to dodge, not catch. If that ball were a fireball, you'd be dead. Eu lembro do doguinho que eu tinha. Babari. You found a dog? They don't breed Mabari in Olay. The merchant said he was abandoned. Perhaps his owner's tired of the novelty. Não seria tão bonzinho. Tired of you? With that positive attitude and fetching ability? He's not supposed to fetch. Tá um pouquinho assustador esse cachorro, porque ele não, parece que ele não tem. Another Ferelden trapped at the Winter Palace. Ele não pisca. Besides, I think he likes me. You could take him to Ferelden sometime. He should know where he came from. I did promise my sister a visit. She might try to spoil you. Remember who you report to. Big unclosed eyes. Mr. Woods? Not yet sure what that will mean. Whatever happens, our people, you, Liliana, Josephine, will have my support. In whatever form you require. Concluirá treinamento canino. I can't imagine the Inquisition without you. I am honored, and likewise, Inquisitor. You can help. Dodge this, and I'll find overpriced Orlesian dog treats before we go. Ah, tem aqui uma. É por isso que eu peguei um osso. Be careful, Inquisitor. We have a ways to go yet. Nossa, Constituição mais um por ter botado um osso. Tô amando já esse jogo, que ele tá me upando um monte de coisinha aqui. A Liliana sem capuz é um marco do Inquisition. Porque antes eu achava que a Liliana tinha cabelo longo. Só depois eu fui perceber que ela tinha cabelo curto. O jogo te preparando pro que tá por vir. É! Pra me arregaçar. Will you walk with me? The first time I came to the Winter Palace, I was only 18. I was dazzled. Such rich hangings. Splendid marble columns, more golden lions than I could count. It's all still here, still bright, but I no longer see that same palace. And that makes you sad? It is easier on the heart to just see gilding. Now all I can see are the knives in the shadows, the poison in jeweled goblets. É, Liliana, vamos voltar a ser boazinha. They seek to tear the Inquisition down. You feel it, no? Fear. Heal. Anyone with their wits should fear us. We command more people than some countries. It is not our secrets, nor our soldiers. There have always been spymasters in private armies. They are afraid of nothing so much as the hand that directs it all. Mine. Already your actions have begun to reshape Thedas. Your influence is felt everywhere. It was only a matter of time before they moved. I'm surprised it took this long. When the time comes, consider giving them what they want. No bando.
What? You're not serious. They cannot act against what they cannot see. Publicly, I will of course retire from this life, as one would expect. Let them think they've finally won. I shall take up charity work, become a patron of the arts, as all respectable women of my age do. And perhaps take on a protégé. Our work never ends, Inquisitor. We just need fewer witnesses. É, a Liliana aqui, ó, esperta. É um dos mais difíceis? Ah, imaginei. Cobriu. Banhos. Ô, delícia. Levar a Cassandra aqui, hein? Sabia que tinha um negócio aqui. Divine Victoria, am I interrupting? Of course you are, darling, but that doesn't mean the interruption is unwelcome. The Earl of Redcliffe was briefing me on the current situation in Denerim. He represents Ferelden at this summit. Inquisitor, good to meet you. É mesmo, quem é que tá em Rocha Vermelha? Quem é que tá em Redcliffe? How are things in Redcliffe, my lord? We still come across scars left by the Venatori, but the land continues to mend. Claro que tá interrompendo, mas tá tudo bem. I had hoped to steal a moment of the Divine's time. Very well. We'll continue this later, your perfection. Nossa, don't worry, perfeição. My dear. The Inquisition has the full support of the Chantry at this summit, of course. Is there anything I can do to make your job easier? Relax. You will make a better impression on the delegates if you appear calm and collected. I must make preparations for the summit. A Vivienne, velho, ela foi esculpida por anjos, velho. Ela é muito simétrica, ela é muito tudo. I'm glad you finally arrived, Inquisitor. The Crown's anxious for news. And your thoughts on Ferelden's position? The breach is long gone, yet Skyhold's army remains. Ferelden can't continue to ignore soldiers on its borders. The Inquisition has maravilhosa mesmo. I can see how its presence might cause concern. Then you understand why we must demand a reduction of your military forces. A power without allegiance to either Ferelden or Orlais. Even I see neither of our countries can let it rest. I won't keep you longer. We'll have words enough when the Exalted Council begins. A galera tá preocupada, né? Preocupada aí que a Inquisição tá... Já virou um negócio gigantesco aqui, né? Deixa quieto, eu quero ver se eu consigo encontrar mais aliados meus para conversar. Deixa eu ver quem eu não conversei ainda. Ó, a BVN tá aqui. Eliana, Cullen, Beric, Paul. Touro de Ferro, Sarah, Josefina, eu não conversei. Cassandra, conversei. Essa voltou a Josefine. Vou conversar com a Josefine. O Varric, não, o Varric, nossa, ele mandou muito agora. Cara, ele e a Cassandra, ele pegando peça na Cassandra, pra mim isso é impagável, gente, sério. Porque ele sabe das fraquezas da Cassandra, de que ela é uma adolescente capricho.
Sabe? Ele vai lá e instiga. É muito bom. Ele virou o Visconde de Kirkwall. Quê? Que doideira. Isso no 2? Aqui? Nossa. I'll be here if you need me. Rapaz, ele tá importantão. As músicas de taverna desse jogo são muito boas. E aí, Josephine? É a boa. It's been quite a day so far, has it not? I've been speaking with representatives from everywhere. Have they given you trouble? Not at all. It is quite alarming. It means they are all saving themselves up for later. Would you walk with me? I should like to take some air before the exalted council. A outra vez que eu vi o começo dessa DLC, eu nem sabia que era Kirkwall ainda. The palace agora has been eu tô ah, é. We are after all here at their insistence, but the ministers may no. No more talk of the council. This meeting was to spend time with you in a more relaxed fashion. Is this in your daily notes? 3 to 4 o'clock. Idle chat with the Inquisitor. Of course not. Not precisely. The truth is, there is a small entertainment happening tonight, to which I may be able to find a pair of invitations. You'd like me to go with you? Very much so. In all the years you've worked with Orlais, you had so little time to enjoy its culture. Cara, Josephine, vou falar aqui um negócio aqui, ó. Vocês querem um romance fácil no Inquisition? Investe na Josephine. Perhaps you're right. These meetings and talks don't allow for much leisure time. And then back to Skyhold without a moment's pause to take in where we are. With all that's been happening, I promised myself a single evening out. I'd very much like to go with a friend. Eu vou perguntar, só para saber. And what is this small entertainment? Something to ease our minds. I would very much like to surprise you with the details. A Josefina tem muita cara de quem é aquela garota nerd que gosta de agendas e gosta de explicar tudo que ela conhece, sabe? Porém também é um romance facinho e bem fofo. Ah lá, Cullen e Josefine. Thank you for thinking of me. I'd be delighted to attend. Splendid. I will arrange things at once. Josefina nerdinha de festa, é. So busy. We have earned at least a few moments of rest. Quer apostar quanto que ela vai levar o tablet dela lá? Oh, bravo. Ah, já é agora. A cara dele. O que acabou de acontecer? Was the woman in gold playing a king? Who was the man in feathers? Oh, it's all very simple. The first actor's mask is determined by... well, I will lend you the program guide. But tell me, did you enjoy the performance? Foi fantástico, ele não entendeu porra nenhuma. What I really enjoyed was seeing you put your duties aside for a change. I truly did. Thank you for coming. Só um camponês. It's been too long since I just spent an evening doing nothing. Here's to nothing. May it happen to us more often in the future.
Oh, look! The encore signal! Maravilhoso. Maravilhoso. Amei, Josephine. Amei o seu momento de... Olha como eu amo ópera. Eu ali, puta merda, 4 horas disso. Tu viu a minha party, Josephine? Tu viu com quem eu ando? O único letrado era o Solas. E ele nem era um cara, tipo, da realeza. Ele só gostava de estudar mesmo. Ele era um nerd fudido e cagueca. Aí tinha a Sarah, que é um Smeagol. Só quer causar. E a Cassandra, que é a mulher de arma, velho. Ei, o Dorian também é letrado. Não, mas então, eu tô falando do Solas. A minha party do coração é Solas, Cassandra e Sarah. O Dorian letrado? É. Ele não é a minha party. Darling, you made it. Excellent. I scheduled this appointment ages ago, and they do appreciate punctuality. Appointment? With the Imperial Garden Spa, of course. You work so hard, my dear. I wanted to treat you. Eu sou uma pessoa de spa. Parece divertido, vamos lá. That sounds like a fantastic idea. Of course it is, darling. That's the only kind I have. Meu Deus. What are the cheese wheels for? It pains me that you even have to ask. You've clearly been living too long in barely civilized conditions. Viver é muito diva, muito bom. Relax, darling. It's spa day. How have you been? It seems ages since we've spoken. I hope things are well with you and Cassandra. Querendo detalhes suculentos? Ai, coisa horrível. Things are excellent. Thank you for asking. It's such a comfort to hear that at least one facet of your life hasn't fallen apart due to incompetence. Yeah. Uma faceta da minha vida. Caraca, Viviane. Porra, Viviane. Ela é uma satisfação saber que pelo menos uma faceta da sua vida não desmoronou por incompetência. Caraca, mané. Não, depois dessa eu ia tirar os queijos do meu olho e ir embora. You must be keeping very busy. A divine's work is never done, but I wouldn't trade it for anything. Don't you feel better, my dear? This place really does work miracles. My dear. What happened? Darling, it's spa day. Don't fret. You'll undo all the good they've done. Come along, Inquisitor. They have other appointments, you know. Caraca, tu serviu o trapézio descendente da Viviane? Eu ganhei 20 mil! 20 mil de XP por um dia no spa. Eu não acredito. Eu ganhei o suficiente por ter matado um dragão. Um dragão level alto. Ai, esse... Nossa, essa DLC, ela tá me dando tudo de mão beijadíssima. Por isso que Viviane é poderosa. Spa, exatamente. Ela todo o XP que eu não... É, peguei com ela, ela pega no, com spa. Moedas Capricho. Que isso, uma referência literalmente da revista Capricho? Gente, que ideia DLC é essa, velho? Eu vou pro level 21 só por ter embelezado. Deixa eu voltar no Cullen.
Construir só mais um. Construir só mais um. Inquisitor. Isso, botei bastante aqui. Tô com Constituição. Você joga essas moedas numa fonte. Ah, é? Mas é uma fonte específica? Banhos. Nada, o cara em posição de batalha aqui, velho. Relaxa, irmão. Olha o Dorian aí. E aí, meu gostoso? Orle is on your side, Lord Parvus. The Inquisition's support is not a thing to use lightly. Which is why the Orlesian court is circling it with a net and collar. But you'll have to excuse me. I see an old friend I must greet. Não sei que fonte, mas vai ser. Don't actually tell me. I despise feeling old. It's good to see you, my friend. Começamos de internet travando. Ah, sacanagem. You arrived ahead of me. I hope all's well. It's everything I expected. We've been spared the burden of surprise. Orle wants the Inquisition tamed, Ferelden wants it gone, the Chantry medals, and Tevinter sends but one ambassador. That's me, by the way. A reward for my interest in the South. Thankfully, Ambassador Pavis is a token appointment. Call on me as you like. Inquisitor. Duke Cyril Montfort, member of the Council of Heralds and Lord of Chateau. Margarina Doria. I have long followed your work. It is extraordinary. Is that sentiment shared by the rest of the court? Qual era o governador mesmo de São Paulo? O João Dória. É esperado, somos poderosos. The Inquisition's grown. It would be shocking if they didn't find us a threat. Yet you've started no major wars. The Inquisition is a very considerate rival. I have not forgotten Justinia's death. I had friends who perished at the Temple of Sacred Ashes. More than the good you have done. Whatever happens, Inquisitor, I wish you well. Tudo começou com a explosão do lugar lá da urna da Sacred Ashes. Agora tudo faz sentido. Uma fonte lá no... Cara, Orle é muito bonita. Vai tomar no cu. Aqui, ó. Essa fonte aqui. Começar essa palhaçada aí. Comece o Conselho dos Exaltados. Depois de iniciar o Conselho dos Exaltados, não poderá passar tempo com os seguidores. Tá bom? Thank you, Your Holiness. Now, Artigan, as to your concerns. The Inquisition established an armed presence in Ferelden territory. You outright seized Caer Bronach in Crestwood. Bosque Eriçado.
Our goal was to keep more Ferelden citizens from dying, not to seize power. Your help was appreciated 2 years ago, Inquisitor. Now order has been restored, yet you remain. Exaltado aqui. The pretext of restoring order is exactly what the Grey Wardens did to us centuries ago, and we exiled them. Now the Inquisition is doing the same thing with Grey Wardens in their ranks. Your concern is ill-founded. The Grey Wardens have proven their worth time and again. Of course Orle tolerates this interference. The Inquisition is the only reason Selene still has the throne. Rest assured, Tegan, the Empire of Orle will not stand idle if the Inquisition oversteps its bounds. Unlike Ferelden, however, Orle understands that these were the well-intentioned mistakes of a young organization. An organization in need of a guiding hand. Yours, no doubt. Eita. Pardon me, Inquisitor. Sister Leliana asked to speak with you in private. My apologies. An urgent matter has come to my attention. Ambassador Montillier, can you handle this for a short while? I... Of course, Inquisitor. This is highly irregular. Are we not even worth the Inquisitor's time? No. O Gaspar já está no poder. É a Selene. É Selene. Selene que? É Selene Seagull. Inquisitor, I thought you would want to see this. A Canary warrior in full armor. How did he get into the Winter Palace? Eita. E como você matou ele? So what would the left hand of the divine see when she looked at this? This is a warrior, not a spy. Part of the Antum, the Canary military. Most of his wounds come from a fight against someone using magic, but at least a few are from a blade. He was badly hurt, separated from his allies, and made it here before he died. But how? Would the Iron Bull know anything about this? I asked, and he is as surprised as we are. IQ. He says that if this were an official Canary operation, he would know. That suggests we're dealing with a rogue faction. We need to find out what's going on. Can Josephine manage the diplomats while I look around? She will be fine. It's all speeches and posturing for the first few days anyway. I will ask Divine Victoria to call a recess for now. A Liliana com zero paciência. Ready themselves for battle if need be. You think that's likely? I think the Exalted Council may be more exciting than we expected. Os exaltados podem ficar mais exaltados ainda. Oxi! Nível 21, gente. Uma coisa que eu percebi no Origins é que é muito fácil de upar depois do level 20. Mais fácil que chegar no level 20. Inimigos afetados pela poeira do nocaute dormem mais e demoram mais para acordar depois de serem feridos. Poeira de nocaute não dura tanto, mas se os inimigos acordarem naturalmente, perceberão um dano imenso. Mais 600% de dano de arma. Vou nesse. Okay. Gente, tanto é que eu tô jogando agora o Awakening, né, a DLC, a principal DLC do Origins. E mano, eu já tô level 22 já na DLC. Já tá assim,
nível. E tá muito fácil de conseguir level up. Tá muito fácil de conseguir XP. Tu bate em 3 candangos, tu já ganha mais de 200 XP. Falta essa coisa de Lotus aí, cara. Ei, Cassandra. It is good to see you, my friend. Meu amigo é o caralho. Cassandra. Roubando da loja aqui. Encontrar o Cullen de novo, porque eu já peguei mais dois. Dois ou assim. Ei, Cullen, meu bom. Liga trilha de sangue. Ok, vamos dar uma olhada aí nessa trilha. Onde é que saiu mesmo? Aqui, ó. Sério. Aqueles portais. Lá vem, galera. Lá vem. Vamos lá. Sarah, Dorian, amor da minha vida. Storm Rainer? Solazine, não entendo, mas quem é esse Thorn? The Tom Rainer. Sim. This is the crossroads. Morrigan brought me here while showing me the alluvians. It's pretty, I guess. Kind of stretchy. Ugh. Too many colors. Everything looks gray and murky to me. O Blackwall. But there's patterns all over. It's like glass from, where's it? Sorol, isn't it? I wonder if it somehow looks different to elves. How would that work? Eyes are eyes, or supposed to be. Oh, stupid place. É que você não pegou a história dele, mas ele não era um Grey Warden de verdade. Que? Que mentiroso! Nossa, tô aqui. Faz bacado. Olha lá o céu mais colorido com os elfos. É!
Judging by the bloodstains, he tried to get through here. Is something wrong? This mirror doesn't look broken, but it's inactive. Maybe there's a way to unlock it. Aqui é meios mágicos. Olá, senhor. Tem um espelho. Estranho ele não ter aparecido. Ele quem? The blood trail leads to this mirror. Let us see where this Kunari came from. Glória a Deus que amanhã vai ser mais frio que hoje. Já tô já ficando triste que daqui a pouco vai terminar a primavera e começa a verão. Blackwall. Ah, tá. É, tanto delay que não dá pra continuar o assunto. Ah, tudo bem. É, eu também não estranhei dele não ter aparecido. Realmente, se eu não continuei a história dele, então não nem... E aí olha que eu tava ganhando afinidade com ele. Nem sei por que ele não continuou. Another Canary, dressed like the one in the Winter Palace. He's part of their military, dressed for war. Ai, gente. Que isso? Mano, o Solas tá fazendo... Tá dando encrenca aí o Solas. Próxima vez que jogar, você vê certinho a história dele. É, eu vejo. Tá, gente, não andem naquilo ali, né? É meio perigoso. Looking for ruins and dead people. Why do I keep coming back for trips like this? You return because the cause is greater than yourself, and to keep us humble, you are needed. What? A Cassandra é toda solene. Não, nós precisamos de você. Você é necessária aqui. Ela o quê? Scorch marks everywhere. This is the work of a mage. A powerful one. I can still feel the heat crackling. Mago. We need to find out why these Canary were here. Essa que a surpresa desse jogo era o Solas aparecer e agora você tá super sabe. Agora você já super sabe que é ele. É! É um mago. Mago cagueca. Over there, Canary. If we want to know why they're here, we've got to get across to that island.
Que isso? Atisha Valem, Fenharam Alavadra. Found a spirit here. It feels old. Very old. What does it want? Nuvenas Menahelan. Dieth Belasama. We're visitors. We didn't mean to disturb you. Vilthama. Nadinat Sabi. Bom. Meu Deus, pai, mas vou ter que te deitar a porrada. A porrada dele dói muito. Vou jogar com a Sarah. Sai fora. Obrigado, Sarah. I think that spirit considered us intruders. Maybe it's all the intruding we did when we intruded. It must have been set to guard something. Olá. Feito coisa da brecha. Boas-vindas do lobo. O fluxo de magia poderosa transmite uma impressão de boas-vindas. Imagens lampejam. Escravos elfos fugindo para este lugar em tempos imemoriais. Recebidos por outros que cuidam de suas feridas. As palavras não são apenas ouvidas, mas sentidas. Fenharel lhes dará as boas-vindas. Descansem, sabendo que o lobo temido protege você e seu povo protege este vale. Neste lugar, vocês são livres. Confiando em nós, jamais serão presos novamente. That was like veil fire. It claimed this was a refuge for elven slaves. Slaves? Of other elves? The old elves? Milhões. Pissers. This whole valley was a sanctuary created by the dread wolf Fenharel. Fenharel? The Dalish elves god of misfortune. O deus do azar, né? That alluvion only took us a short distance. That's the same lake we saw from the other tower. So the old elves had many uses for these devices. Wounds on the back, no blood on his sword. Someone took him by surprise. This can't have happened too long ago. The blood's not even dry. Dorian. Here we go again. What a change of pace from the Winter Palace.
A clear sky, a beautiful view, and yes, fields and fields of strip weed. Good as wolf. Far as the eye can see. Strip what? Terrible stuff. Looks like grass, stings like a knife, and causes sores if you so much as brush against it. So, of course, everyone in Manrathus insists it makes a very decent tea. Bom. Promessa de Fenharel. Um fluxo de magia poderosa transmite uma ponta de esperança. Imagens lampejam. Um homem de pele de lobo e de pé com um grupo de escravos libertos, apertando amigavelmente o braço de alguém. As palavras não são apenas ouvidas, mas sentidas. Fenharel foi falsamente chamado de Deus, mas é tão mortal como qualquer um de vocês. Ele não leva nenhum manto divino e nem pede que os coloquem nele. Ele lidera apenas aqueles que ajudariam de bom grado. E ninguém seja obrigado, somente por escolha própria. This is Fenharel helping former slaves as a mortal, not a god. He took great pains to renounce his supposed divinity. But Fenny helping is bonkers. O Fenikito. Fenharel sounds like quite the rebel. The old elven gods must have seen that. Nossa, que tradução perfeita, cara. As mentiras dos Evanuris. Um fluxo de magia poderosa transmite a sensação de uma fúria atroz. Imagens lampejam. Magos elfos escravizando dezenas de milhares, proferindo proclamações arrogantes de deidade. As palavras não são apenas ouvidas, mas sentidas. Os deuses, nossos Evanuris, clamam divindade, mas não passam de mortais, poderosos em magia, que podem ser mortos tanto quanto você. Neste lugar, ensinamos aqueles que se juntam a nós a desvendarem as mentiras deles. This claims the elven gods were just Evanuris, powerful but completely mortal maiden. Descarga da âncora. A âncora agora gera concentração automaticamente com o tempo. Descarregue a concentração acumulada com LT mais LS. Descarregar a âncora deixa seu grupo invulnerável por um breve período. A âncora também brilhará por algum tempo, iluminando áreas escuras e revelando quaisquer objetos escondidos nesta área. Ah! Você hurt? The anchor flared up. It's fine now. Olha, rapaz. This looks like it fits into that pedestal by the broken bridge. Eita, mané. Era morrendo aqui, velho. Gente, esses caras são muito tensos. Oh, pera aí. E o resto, pessoal?
quase morrendo. Agora a gente entende por que o Spat upou. É, nossa mãe. Descanso merecido. Olha a estátua pesada da ponte. A galera pega pesadíssimo aqui, cara. Que é? Aqui, né? Já se escafederam, já morreu todo mundo. Musgo Alganori. Não, vou jogar com a Sarah. Lá no cu. Tá difícil pra cacete. Ah, obrigado. Já se cura. O Dorian, Kanori. Pô, calma, calma. E aí, Dorian? Vou subir aqui, ó. Não foi uma boa ideia. Não foi uma boa ideia. Mago. Aê. Boa, certo.
Relicário esquecido. Pelo amor de Deus, o bonitão. Bater nesse cara primeiro, que esse cara é gigante de forte. Sai! Isso, vem, otário. Vem pra arapuca aqui do Dorian. Sarah. Se recompõe o Jorge. Com vergonha de graça mesmo. Meu Deus, nossa, não nem percebi. Sai. Ai. Jesus fucking Christ, gente. Puta merda. Azedou o palmito aqui, gente. Tô nem enxergando. Filha da puta. Eita! Cada ataque deles, cara, eu caio no chão, velho. Pelo amor de Deus, usem poção.
Não tá dando. Não está dando. Isso, otário. Tensos. Quase. Aê, inferno. Nossa, que trabalho. Aê, o gelo. Flashback da luta do Kunari no 2 também. Parrudo. Eles são muito parrudos, Fefe. Jesus amado. Foi difícil. Não. Vem cá, seu otário. Pronto. Tomou. Parar. Ih, tem outro aqui. Não, desce. Desce, Sarah. Toma.
otário. Why did those Qunari attack the Inquisition on sight? Qunari never act without orders. A commander in the Qun must have given them. Are you saying the entire Qunari nation wants us dead? Well, Lobo. At last the Inquisition and Tevinter have something in common. Lição. O lobo temido mantém o olhar fixo na única luz que ilumina o caminho adiante. Examinar. That's Fenharel. Removing the face markings from a Dalish elf. Not Dalish. They weren't Dalish yet, right? Maybe the markings used to have a different meaning. Baby Wolf. Pera, talvez... Peraí. O lobo temido mantém o olhar fixo na única luz que ilumina o caminho adiante. Ele tá olhando? Ah... Ele tá olhando... Pra cá. Certo? Rala! Aê! Aê! Puzzle! What's this? Não enxerguei Rala. Ah, tu não enxergou? Putz. Ah, tava ali. Servinho. A suspensão dos Valaslin. Um fluxo de magia poderosa transmite uma sensação de determinação. Imagens lampejam. Escravos libertos em linha com Fenharel. Armados e poderosos. A pele deles está limpa. Suas tatuagens de rosto. Os Valaslin élficos são passado. As palavras não são apenas ouvidas, mas sentidas. A marca de Evanuris pode ser retirada de vocês, para que todos saibam que vocês se opõem a essa crueldade. Ninguém aqui é escravo. Estão todos sob nossa proteção. Todos podem escolher lutar. Hidden weapons. These freed slaves actually fought back against the Evanuris, posing as gods. Interesting word, Evanuris. If all it means is mage leader, well, they were basically magisters. The Dalish are going to shit themselves. As opiniões da Sarah são impagáveis, gente. Opa! Olá, senhor! Let's look for anything that explains why the Qunari came here before we go. Ui! Filho da mãe! Menino, larga esse treco! Ajuda!
Tai. Toma. Quem tem esta atriz aqui? Espera aí, já eu leio. Esta texto aqui, eu queria muito enxergar o jogo também, tava pensando em ver gravado depois, daí tá lá comentando nos episódios. A parte dos textos é bom e que tem a narração, mas de resto eu vejo só luzes. Putz, sacanagem, né, Felipe? Não, tudo bem, se você quiser, tu assiste gravado. E aí, quando você puder assistir, tu comenta comigo, cara. Tô à disposição. Plano de ataque. Essa carta foi escrita em Kunlat, na língua comum. Li seus informes. Posicione seu pessoal nas torres élficas abandonadas perto do lago. A entrada não fica longe do espelho que se conecta a Hallam Shiral. Precisaremos de espaço para alojar nosso pessoal depois que a infiltração estiver completa. Tem um mapa da encruzilhada na parte de baixo, com uma seta para a Eluvian das ruínas élficas até a Eluvian que leva o Palácio de Inverno. Ok, eu vou comentar depois então. Eu quero usar meus olhos. É importante. Eu sei que por enquanto tá só a batalha. Mas né? It was some sort of infiltration. There's no more details. 10 mil. Essa carta, salpicada de sangue, foi escrita em Kunlat, na língua comum. Duas horas atrás, um intruso desconhecido penetrou nossas defesas. Mascarado e encapuzado. Um mago. É o Kageka. Usou magia para acordar espíritos e os lançou contra nós. O invasor se movia como se conhecesse este lugar, fugindo depois que os espíritos acordaram. É óbvio, ele é o lobo mau. Dezenas de mortos. Os espíritos continuam atacando. Não recomendo o enfreno. O resto da carta é ilegível, o sangue ainda está úmido. Vamos lá. Não, é só a batalha que eu mal consigo ver se é Kunari ou espírito de elfo atacando, é. Eu não sei tão decorado que nenhum Inquisition pra deduzir o que tá rolando. Ah, sim, entendi. Eu só sei que agora eu acabei de ganhar 10 mil tendo carta. It's been too long since we've traveled together. I've missed it. Glad you're back, Cassandra. You need a break. And I need you breaking things in front of me. Porfas. XP.
Ah, tem mais alguma coisa aqui? Ó, tem um foguinho da hora aqui. Bilhete sobre a estátua do lobo. Lembre-se, se quiser mover a estátua, acenda o segundo castiçal da esquerda enquanto olha para a cabeça do lobo. Use a chama azul, esverdeada no braseiro. É mágica, porém não irá lhe machucar. Lembre-se do seu dever como com o Khan. Com o Kyun. Quando acender o castiçal, uma faixa presa das garras da estátua se abrirá. Há um item dentro dela. Não o toquem, ele é antigo e élfico. Faremos um tarebas, verificar se o objeto é mágico quando chegar a hora. Quando acender o castiçal, há uma caixa presa nas garras da estátua que se abrirá. Mais tarde tu me fala o que tá achando então, aí depois eu já assisto certinho. Vou deixar rolando aqui pra dar viewzinho. Obrigadão, o Fefe. Quando acabar eu chego lá no Zips Options pra dar meu parecer por enquanto de como tá a DLC. Ah, eu saí do início aqui. One dead canary was bad enough. Now we have more, and they're hostile. This makes no sense. The canary may not be friendly to the Inquisition, but they have no reason to attack us. They also have no reason to be here, or using Illuvians at all. I've had the mirror placed under guard for now. I just wanted the Exalted Council to go smoothly. We must ensure that the Canari do not disrupt the negotiations. The Exalted Council is in a very delicate state. I'm certain you can soothe the nobles' ruffled feathers while we solve the real problem. Not when the Inquisitor insults everyone present by walking out in the middle of the talks. Our only advantage is that Orlais and Ferelden are divided in goal and grievance. If they unite against us, Divine Victoria will have no choice but to support their claims. We could lose everything. Could we use the Canari threat to remind everyone how valuable the Inquisition still is? Not until we know more. It will be fine. I will attend to the Exalted Council. And while Josie does that, we will investigate. I'll head back to the crossroads. We need to find out what the Canari are doing. And why they attacked. And I'll have a quiet word with our honor guard. Tensões no ar, galera. A musiquinha já mudou. Everything going all right so far? I'm surprised no one from the Council of Heralds wants your autograph. You just missed them. Duke Cyril keeps asking me for spoilers for my next book. We'll talk more another time. I'll be here if you need me. Deixa eu ver se eu falo alguma coisa com o Touro de Ferro. When this is done, I will slip back safely, a spirit. Someone is hurting. He needs me to remember who he is. Hey, boss. Adeus. I'll talk to you later. Anytime, boss. Hello, and shh. I'm trying to figure out why everyone is acting so weird. I mean, besides because Canary assassins and everything. You see it, right? There's something going with the elf servants.
Makes sense after that ruin, right? When you start going on about elves, it's hard to tell if it's about them or you. Yes, yes, you're ever so clever. Arse. Point is, the servants have no complaints. No asking for a Jenny. They serve this lot, but don't want them done for anything. So, the nobles are nice and the servants are happy? Two things that have never been true. Mark that I said it. We're fighting Canary, but something else is on the up. I suppose you've a lot to say about that elven ruin. About the creators. They're not even demons. Just big magey knobs punching down. And I'm yes, the shits who use them to make me feel broken can still eat it. But always waiting for that fight is way too much work. It's like doing half the hurt for them. Maybe we're old now, but I'm tired of it. We've new fights to look forward to. We always do, seems like. Hora de dar tchau. We'll talk later. Count on seeing you, yeah? Cara, olha os bichos que estão aqui, velho. Tem uma cabeça de Noob gigante. Meu Deus. Encontrei mais? Encontrei mais. Was there something you needed? Is there anything I should know? We were permitted soldiers here, but our every move is watched. Some things never change. Is there any news from Ferelden? How's your family? My sister Mia keeps me informed. As I understand, she's training my nephew to best me at chess. É, não é muito difícil. Sometimes I miss the people I knew before Haven. We get so busy. It's easy for time to slip by. Perhaps. I'm not sure I regret that. There's still some time before these years balance those best forgotten. I should go. Inquisitor? Onde é que tá a Cassandra? Deixa eu ver se ela tem algum diálogo novo. Helena tá ali. Onde é que ela tá mesmo? Aqui. What would you like, my love? Ah, agora sim, pô. O que deseja, meu amor? I hear you've been rebuilding the Seekers. Slowly, but yes. I managed to find a few of my former comrades who'd scattered to the winds. Some of them were unsuitable, and I did not ask them to return. Others felt as I did, once they read the Lord Seeker's tome. We've since recruited a few candidates who are going through training now, with full disclosure. What comes after this, I cannot be certain. I'm making it up as I go along. I'm sure you'll be fine, Cassandra. I need to be better than fine. I want to build something that is worthy of lasting. So, what do you think of the Chantry? You ask me just to poke at me and see if I react, don't you? It is what it is. Most Holy is a tyrant. Some would say she is what the Chantry needed, but I will never agree. Regardless of what I think, it could have been far worse. You and I both remember the dark times we faced. Sadly, others have far shorter memories. What do you think of the Exalted Council? They are frightened of your power, and there is no longer a hole in the sky to remind them that it was needed.
They might be right. Do not say that near them unless you want to give them the scent of blood. Yeah. Even so, I would wait and see where this leads. Calmer heads may yet prevail. When has that ever been the case? I'm an optimist. Just ask Varric. I'll see you later. Farewell. Everything going all right so far? We'll talk more another time. I'll... Bem, vamos continuar a missão aqui. Sobre o plano de desplunário. Again, pra entregar esse poço. Eu tô ganhando vida de graça com essa constituição aí toda. Quanto que eu tô de vida? Pô, tô com 800, já tava bem menos. Tô quase que chegando no mesmo nível da Cassandra. Tem vários espelhos, velho. Isso aqui é perigoso. Por isso que são invadidos facilmente. Look, more Kunari. That path wasn't there before. It's the Kunari, right? Rocks can't move themselves. So that's how the Kunari move the paths. Do a thing. Rocks move. Switches are fine, whatever they look like. Olha que doideira. Maneiro, velho. Iradíssimo. Iradíssimo. É quase o poder do Fade aqui, cara. Let's see where our horned friends were headed. Toma.
Eita, caceta! Nossa, quase caí. Quase upando, quase upando. Mirror dumpers in the middle of dwarfy things? And why do we keep going through them? We need to find out what these Canari were up to. So let's go see, shall we? Manuscrito Kunari. Esse papel está todo preenchido pelo que parecem ser cálculos matemáticos. Desenho extremamente preciso e detalhado da parede contém muitas anotações de angulação, dimensões e várias linhas de texto em Kunlat. Vejam quais foram as conclusões tiradas das medidas, estão perdidas, pois a página parece ter sido rasgada, aparentemente por dentes afiados, e grande parte do que resta do papel está oculto sob uma camada endurecida de sangue seco e poeira do desmoronamento. Looks like there was a bad cave-in. Caraca. Quartzo do Véu. Look at all that. The Canari have a huge operation here. But why? Ei, Laia. This place isn't stable. Onde eu vou, gente? Ah, tá. Aqui atrás. Once again, your mark is glowing. Are you all right? Well, maybe the anchor can make itself useful down here. The Canari were definitely up to something. Excavating that cave-in, maybe. Watch out! Olá, senhores. Desperate are the Canari to work in these conditions. Who finds a place like this and digs in? What are they doing? How's it not stupid? Why, Seeker, after all these years, I had no idea you felt that way. Oh, you meant him. Ah, Dory é o maior piadeiro, rapaz. Que isso? Tá ganhando, Big Sam? Felipe, tô ganhando. Tô aqui fazendo a última DLC do Dragon Age Inquisition. Esse sim, zero o jogo mesmo. E você, rapaz, como é que você tá? Boa noite. Stay back. Wait. Mais um cagueca. Are you the Inquisitor? Tô bom. Impactado com os finais de Let alone surrounded by Canari.
Hot? De que é isso? Please, what the Vidisala is doing, you have to stop her. The Vidisala? She's the leader of the Canary here. She hates magic. Her job was to study it and stop it at all costs. Not anymore. I don't care whether you serve Fenharel or not. Someone has to stop her. Why do the Canary think that the Inquisition serves Fenharel? I don't know. The Vidisala said it, and the Canary here accept it as fact. We've had agents of Fenharel causing trouble all over the crossroads. Sabotage, making spirits attack us. I assume the Inquisition was their army. That you came here because Fenharel told you to. What is it you want me to stop? This place is a Lyrium mining and processing center. The Canary need it for... Have you ever heard of Sarabas? It's a mage. Except Canary mages are much more dangerous than those among humans or elves. Even as a Templar, I'd never seen anything like the power Sarabas can unleash. And now Vidisala is giving them Lyrium. Caso do dragão. Ah, sim. Eu não assisti. It's part of something she calls Dragon's Breath. There's more to it than that, but I couldn't find out what. The Canary don't like it when you ask too many questions. Where are we? Why are there elven mirrors in the deep roads? This place is close to... Foi ontem o último episódio. Ah, acabou. Graças a Deus. Vou parar de ver o cenário dessa série. Por aí. A primeira temporada. É. Vai demorar uns 2 anos pra vir a segunda, então. Tô tranquilo. Os Canari queriam me ensinar everything I knew about Lyrium. Where it comes from, everything it can do, how we put it to use. I knew enough from my time in the Order. They figured out more. I'm not sure how. Maybe they got to the Carter. The Canary can't be mining their own Lyrium. It kills anyone who tries, other than dwarves. It killed the Canary at first. But Canary workers have a discipline only Tranquil can match. And they're quick learners. They figured it out. I'm not sure how to stop the Canary from using Lyrium. The Lyrium's only part of the Vidisala's larger plan, Inquisitor. She said it would save the South. That can mean only one thing. An invasion. This mine is the only source of Lyrium the Canary have. They're using Gatlock, the explosive powder in the round casks, to mine, so they don't have to touch raw Lyrium. If you get the primers from Central Supply, you can prime the Gatlock and detonate it. The mines will go up in flames. Rapaz. Alright, I'll try to stop them here. I doubt my blessing counts for much now, but... Maker watch over you. Deep Stalkers and Cave-ins will cut off reinforcements. But they'll still come when they hear trouble. You've got to find the Vidisala to end this war before it begins. There's no telling how bad things will get when I destroy the mine. You better get moving. I will. Good luck, Inquisitor. É muito engraçado isso. O Cole lá na puta que pariu sempre aprova. Dinossauro. Why are dwarves so short but carve their tunnels so tall? You should see the towers of Mithrathus.
designed with all the subtlety of a peacock with croup. Seen them. They're hard to imagine. What? What do you mean you've seen them? I go places. You don't get to explain the topic today. Dorian. Todo... Meu Deus, você é vivida? Você vai a lugares? Com que dinheiro se você é pobre? Dwarfy walls should glow. That's what makes them dwarfy. É. Aí, nossa, hein, da hora. Here they come. That doesn't sound good. Aí eu pei. É a 21. Toma. Level 21. Level 21. Pa. Ao ativar o flash glacial, você agora provoca todos os inimigos ao redor atacarem você. Não. Desgraçar inimigos com o flash glacial ativo causa mais dano aos inimigos ao redor. Sim. Dorian também. Sanguessuga. Cada vez que seu inimigo próximo morre, você recupera a saúde e mana. Legal, legal. Ele é todo... Necromantezinho. Estilançador de feitiços. Agora, purgação de feitiços causa um imenso dano na área ao dissipar as barreiras e outros efeitos benéficos para os inimigos. Legal. Agora, todas as habilidades templárias afetam os inimigos que usam magia, assim como os demônios. Da hora, hein? Atacar os inimigos que estão sob efeito de lâminas abençoadas reduz o tempo de recarga das habilidades de purgação dos feitiços tira dos céus. Não. Os aliados retêm os efeitos de lâminas abençoados por pouco tempo ao saírem da área de efeito. Acho que eu vou aqui. Beleza, todo mundo upou. Tudo certo. Nas costas. Last time it took an exalted march to stop the Kunari, and that barely worked. If they strike now, they thus may fall. Poxa, eu atraí a atenção dos caras. Aí, sim, tá bem mais forte. All this lyrium.
If the Canari wanted, they could make a fortune. There's one of the mining platforms. Now we just need primers. This cavern is barely holding together. Toma. Tomou. There's so much you don't see. Que voz foi essa que falou? Ah, beleza, What a well-oiled operation the Canari have. I think we should explode it, don't you? Toma. Boa. So the things we need to make the Gatlock explode are in here? Excellent. Tem um cara esquisito ali, hein? We're blowing this up, right? Brilliant. We're almost there. Papá. Ai, caceta. Mãe do cara ali, velho. Legal, mas de Dorian. Ó, volta aqui. Toma. Aí. Sacana.
Nossa. Que houve ali? Isso. Mas tem uma magia muito diferenciada. Vai. Tomou. Esperei nem cair. Comunicado das estradas profundas. Detalhe da mensagem está escrito em um alfabeto desconhecido, provavelmente Kunlat. O restante é comum, em uma caligrafia cuidadosa que é de alguém que certamente se esforçava com o idioma. Amigos Vidatares, o distúrbio Bas de Atash Asara precisa terminar imediatamente. Hera diminui com cada... Essa linha foi arriscada. O sopro de dragão precisa ser completado. Localizar e eliminar o Bas Hisra. Essa também pode estar arriscada. Eliminar os agentes de Finharel. O tempo está acabando. Tretas! Look at all that lyrium. Paz. I think I just heard the entire magisterium cry out in envy. Primers. Let's go explode some Gatlock. Well, hell yeah. Sai de mim. Quase que eu caio. Beleza. Agora Dorian, faça as honras. Aí.
Toma. Mané. Meu Deus. Sai. Ô louco, ela só se jogou. Toma, nossa mãe, só explodiu. Só explodiu. Aqui para escuro para dedéu. Olá, senhor. Obrigado. I doubt the Oxmen or that rising floodwater will make it easy for us. Ui. Sai. Putz.
com essa. Mané. Tô te vendo, rapaz. Responde não. Nada. Explodir luz. Novo nível. Bom. 22, rapaz. Agora, ataque das sombras causa mais dano se estiver com furtividade ou se não tiver recebido dano recentemente. Você sabe como atacar sem ser visto, mesmo se de longe. Agora você pode usar ataque das sombras e alvos à distância. Legal? Isso é legal. Eu vou deixar isso aqui. Elfo Iskari. Nosso irmão templário precisa de reeducação. Ele precisa ser localizado e devolvido imediatamente. E da sala. Uma luz aqui, ô. Obrigado. Morreu. Não foi pelas minhas mãos, mas foi pela de alguém. Who gets to tell Cullen and Josephine were probably at war with the Q? Anyone? As if. They're gonna kill me. Bora daqui. Tch, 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 tch.
Essa DLC tá bastante focada nos Kunari, né? Dragon's breath. The Kunari always enjoy their metaphors. But what does it mean? Who knows? Kunari agents moving through Illuvians to attack the south is bad enough already. I still do not understand why they accused the Inquisition of serving Fenarel. We know that Mythal actually exists. It's possible Fenharel is still here in some form too. What you describe in the ruins certainly implies Solish. That the Dread Wolf of Elven legend is a real person. But how does that implicate us? What made them decide that the Inquisition serves this Fenharel? Hopefully we will learn more after we have stopped them. Let's see the Exalted Council try to disband the Inquisition after we've saved them from this dragon's breath. We must find out what dragon's breath is first. For now, our only lead is the Kunari leader, the Vidisala. Gentlemen! My apologies, Lady Josephine. There has been an incident with one of your soldiers. How dare you! It was bad enough that the Inquisition chose not to inform the Exalted Council of the Kunari Corps. Orle would have been happy to help with the matter. But now your own guards are attacking servants? You have overstepped your bounds. Thank you for bringing this to my attention, gentlemen. I'll see to this personally. Thank you, Inquisitor. Orle stands ready to assist the Inquisition. Orle tá babando ovo, nossa. Lies. Do you understand why we fear your Inquisition? You act as if you're the solution to every problem. How long before you drag us into another war? Mano, só tô ficando na tua. Eu, hein? Tô quieto na minha. What's going on here? The Orlesians tried to take one of our people, Inquisitor. We've secured the area. This is the Winter Palace. You cannot simply seize control when one of your guards attacks a servant. The Inquisition is handling this. When some noble commits a crime of fashion, you can take over. I only asked what he was doing. And when I refused to bow to the Inquisition's dogs, you attacked me. How would you like us to handle the situation, Inquisitor? That barrel there. Where did it come from? I was ordered to bring wine for the guests. You're lying. Your Inquisition soldiers are completely out of control. No, we're in control. Keep talking and you'll find yourself in chains. I apologize for my guard's actions. My people will take her into custody, with your permission. As you say, Inquisitor, Lord Cyril will hear about this. Inquisitor? I also found this by the barrel. I can't read the language. A Liliana surgindo no cantinho. Did you resolve the problem with the guard? The guard is the least of our problems. Someone smuggled Gatlock barrels into the Winter Palace. Smile, Inquisitor. There are many eyes upon us. At least now we know the true extent of the dragon's breath. You think the dragon's breath is these Gatlock barrels? Of course. A surprise attack, even through the Illuvians, would have met fierce resistance. But if everyone at the Exalted Council died in an explosion, the South would be rudderless, vulnerable to attack. This is what Corypheus should have done after the explosion at the Temple of Sacred Ashes. An attack as swift and unstoppable as the breath of a dragon. Angie. How are you still smiling? Years of training as a bard, Inquisitor. We cannot show weakness now. Enemies could be watching. Ela era barda, né? Uma idle conversation between two friends. The guard who confronted the servant said she found this note near one of the barrels. It looks like Kunari writing. Let me see. I picked some up from the Iron Bull, though I'm told my accent is atrocious. These are orders for positioning the Gatlock in the palace.
When duty has been performed, report to the Vidasala through the mirror marked by a bookcase. I've been hoping to meet the esteemed Vidasala. How nice of her to invite us over. Good. While you do that, I will have agents locate the Gatlock barrels and remove them safely. I will also send word to my foreign contacts. We must see where else this dragon could strike. Okay. Oi, linda. What would you like, my love? I'll see you later. Farewell. Essa armadura dela realmente é muito maneira. Vejamos até onde isso vai levar a gente. Sarah, Dorian, amor da minha vida. Que susto, pensei que era um dragão se movimentando ali. Olha lá os sacanas. Tô de olho em vocês, rapaz. Ah, tem outro lugar aqui. An alluvian marked by a bookshelf. This should be it. Let us get answers from this Vidasala. Eu vou jogar só por mais 10 minutinhos. E aí eu encerro a live por hoje, né? Que live de Dragon Age são 3 horas. Aí. Provavelmente essa DLC, ela dura umas 6 horas, mais ou menos. Então dá pra gente zerar em 2 lives. Na próxima segunda eu retorno. É porque eu não lembro muito tarde, não. Eu preciso acordar cedo amanhã. Saw a massive magical backlash some time ago. Let's hope we can track down the Vidasala in all this. Por abandonar um povo no momento que mais precisavam, por deixar de lado a forma para fugir para onde a terra não consegue alcançar, declaramos que Zebenkek e outros dos seus gêneros serão exilados das terras de Evanuris. Cuidado, a sua familiaridade com formas permite que viajem por caminhos desamparados. Eles podem ser unidos, mas apenas a proteção dos seus deuses poderá verdadeiramente lhes guardar da sua malícia. Eles são proibidos da terra que é nossa por direito. Ok. Birdir para. Volta para casa. A biblioteca bonita.
fade. Not good. I would rather be anywhere else. There's nothing here you haven't killed 10 of and then looted their small clothes to wear on your head disrespectfully. That helps a lot, actually. Ver esse aqui. Porra, esse machadão é top, hein? Bio. Pô, essa aqui, hein? Cassandra, deixa eu ver a Cassandra. Sarah. Por enquanto eu vou botar essa aqui porque eu não estou enfrentando dragão nenhum. Deixa eu ver aqui essas. Inventar essas armas aqui que eu consegui novas. Porra. Qual que é melhor contra? Aqui já é melhor. Tá, eu vou botar uma runa nela aqui. Ah, não tem mais, né? Mas tudo bem. Assim, bora. Bora que essa adaga que eu peguei é top. Top, top, top. Andaran Atishan, Methadra Elven. Andaran, why is it talking to me? Don't talk to me. You make me dizzy. If you wish, honored Elven, I will speak so your guests understand. I am study. I am a learning thirst. Come, know what has not been lost. New words, new stories. The Kunari would not approach, but we learned their words as well. If you wish to exchange knowledge, they congregate by the lower gate. What did the old elves use this place for? This is the Virdithara, the living knowledge of the Empire. The libraries of every city, the wisdom of every court. A connecting place whose paths are in disarray. Ooh. What put this place into disarray? The Virdithara was made with world and fade. When they sundered, so did we. Paths broke, knowledge fragmented, many were trapped. I preserve their last words. What were these old elves' last words? What happened? Where are the paths? Where are the paths? God save me. The floor is gone. Do not let me fall. Do not let me. Oh, awesome. On this spot, that is all. I'm looking for a Kunari called Vidisala. Do you know what she wants here? Vidisala, yes. She uses scholars and mages for study. They fear this place, but they seek to know the Veil. What does Vidisala want to know about the Veil? I regret I do not have more information. I am sundered from myself. If you discover another one of me nearer the Kunari,
I may know more. Kindly give it my greetings. I have not thought with myself for some time. There must be thousands of years of history here. There must be so much you can teach us. I will try to recall, honored patron, but there are gaps, breaks. Greetings, laughter, Emma and Nassal, forms out of air, light, memories. And yet there are so many broken parts at every missing. I cannot. There is no more. Apologies. I knew all once. We knew. With the break, only fragments or knowledge new since the fall. Ai, gente. We'll be going now. Know this. An unknown person, not of the Kunari, recently woke the librarians. O Kageka. An unknown person. Could this be our agent of Fenharel? The librarians facilitated learning before the fracture, before the fall. Now, beware them. They are unwell. There, Kunari, on that upside down island? How are they not chucking their guts just constantly? That repaired some of the steps. Let's look around for more. The inverted alluvion must lead to the Kunari. Gente, que lugar doideira. Tô preso num quadro surrealista. What does that mean? I'm not sure. Tell us if it gets worse. Suprimento. Coisa vai rolar coisa aqui. Gente, é pra ir pra onde? Ah. Árvore de mel tocada pelo imaterial, que doideira. Aqui. Ah, foi onde eu entrei. Subi. These Kunari are dead, but there's not a mark on them. Look at their eyes. They died in fear. Welcome, welcome. Listen to the last words of those who lived past the fall. How could the dread wolf cast a veil between the world that wakes and the world that dreams? The Evenuris will send people. They will save us. When have you last heard from the gods? When the veil came down, they went silent. What is this veil? What has Fenharel done? Are these records saying Fenharel created the veil between our world? Fala, pai, pegando aquecedora gasosa. Can't be true. Veil's always been there.
Boa noite, eu já tô terminando a live. That means the Fade and the waking world were once one in the same. Babado. Look at this place. Now that we have so many samples, how eu hard sei. Would it be to build alluvians of our own? Dorian, how about you not be so Tevinter about the ancient bullshit? After these past ela já teve correndo. Ah, é. It would just be good to create something magical that is also helpful for a change. Is that wise? If I get around to it, I'll send you an alluvian, Cassandra. Striking women can never be flattered by too many reflections. If you get around to it, shall I be forced to accept? If they're gonna stuff me into politics, I've gotta have some fun on the side. Nem querer ir ter ido pra faculdade. Ah, faculdade, né, cara? Faculdade é... Às vezes... No... Às vezes não, é 90% do tempo que eu ia pra faculdade, eu não queria ir. E eu ia por obrigação. E no final... Eu não aprendia muita coisa. Foram poucas as matérias que realmente eu aprendi algo. As matérias mais teóricas e tal. These blocks are heading toward that upside down alluvium. Can we trust this magic? It's a place of learning. Maybe this Vir Dithara is helping us find what we need. O pior que hoje era a matéria na qual vou estagiar. Então era importante. Então comparece, meu irmão. Comparece que é importante. Terminou que tinha que terminar aqui, né? Caso indo pro supermercado da vida pra fazer relatório. Ó! Oh. É, já fiz já uma matéria assim, mais ou menos. Tá, só vou fazer aqui essa batalha e vou encerrar a live. Caceta! Aí. Beleza, gente. Vou salvar aqui. Até ver quantas horas de jogo eu já tô. Ó, tô com 56,39. É, rapaz. Essa luta tem que ser mais intensa que o aniversário da Rede Guanabara, hein? Pô. Aniversário Guanabara, ninguém fica parado, tem novidades todo dia e promoção pra todo lado. Eu já presenciei um aniversário Guanabara, não é nada legal. Mas é isso, meus amores, eu vou ficando por aqui. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho o que vai rolar essa semana.
Essa live aqui é uma live extra. Olha aí. Ó, então, hoje nós tivemos a DLC do Dragon Age Inquisition, a Trespasser, que é a última DLC do jogo. Quando você faz essa DLC, você realmente está focando em terminar o jogo, né? É o final de verdade do jogo. Então, talvez na próxima live, na próxima segunda, eu consiga finalizar essa DLC. Ela dura umas 6, 7 horas. E amanhã eu volto com Tunic, a terceira live de Tunic. Vamos explorar mais esse mundinho fofo do Tunic. E na sexta-feira mesmo, temos a segunda parte de Alan Wake Remastered. Né? Jogo maravilhoso, jogo que eu tava com muita saudade. Eu queria muito, muito jogar de volta, né? Agora com essa versão Remastered que tá realmente muito superior. Amanhã tem Tunic, E o sexta, Alan Sleep. Né? Então é isso aí. Então vejo você, Kazu, amanhã na live de Tunic. É sempre depois da live da Karine, né? Da live da Elenent. É sempre a partir das 9. Né? Então é isso, meus amores. Eu vou me indo aqui. Obrigado, Kazu, por ter acompanhado. Feife, daqui a pouco eu vou te encher o saco lá no WhatsApp para poder atualizar o que eu fiz aqui agora. E todo mundo aí que pôde acompanhar a live, espero que tenham gostado. Boa noite, beijo, queijo, tchau, tchau.